Oi, eu sou Fabiana Gugli, eu faço a mulher do Paulo Coelho, a Cristina Oiticica, e eu convido vocês para assistir Não Pare Na Pista, a Melhor História de Paulo Coelho, a partir de 14 de agosto nos cinemas. Não pare na pista, é muito cedo para você se acostumar.